Olá, meu nome é Rodrigo e eu estou na Chácara Viver, localizada em Minas Gerais. Bom, gente, pelo título do vídeo aí, deu para saber que deu ruim aqui, né? Tô com uma infestação de pulgas e antes de mostrar o que eu vou fazer, mostrar a situação aqui, eu quero primeiro deixar claro alguns detalhes. Né, o nosso cachorro, para quem acompanha o canal aí, né, que a gente pegou da rua, já tem aproximadamente 10 meses, desde que ele tá aqui, eu venho cuidando dele, né, para não dar pulga, carrapato, outros bichos, né? A gente descobriu que ele estava com cinomose também, tratamos a doença, tanto que ele está curado. Mas, mesmo com todos os cuidados, né, assim que ele chegou, eu dei remédio para pulga, carrapato e verme. Ô, gente, tem um bichinho voando aqui, mas eu dei remédio para pulga, carrapato e verme. Logo depois, eu comprei um remédio que vem 4 remédios na cartela, que você faz um tratamento mensal, né? A cada 30 dias você vai dar um novo comprimido. Então também fiz esse tratamento de 4 meses, ele ainda continuou com um pouco de pulga, aí eu comprei um pó que coloca no pelo e espalha nos locais que ele dorme, né? Comprei 2 saquinhos de 1 quilo, andei usando aí por uns 2-3 meses e também não consegui controlar. Durante esse tempo aí também eu dei um remédio para ele via oral, mais um remédio via oral. Dei alguns banhos nesse período. Com relação a banho, né, nos 10 meses que o cachorro está aqui, eu não vou dizer que eu dei muitos banhos, né? Dei 5 no total, mas para cachorro de roça está mais do que bom, né? Normalmente cachorro de roça quase não toma banho. Então, depois do pó com remédio via oral, eu ainda dei um banho com Botox e recente agora eu passei um remédio no dorso. Então eu venho fazendo tratamento, quase que mensalmente eu faço algum tipo de controle para pulga e carrapato, mas mesmo assim eu não consegui, né? Tô com infestação aqui em volta de casa, tem uns 3, 4 dias que eu identifiquei essa infestação, né? Já tô fazendo alguns controles. Mas como descobri no final de semana, não tinha comércio aberto, né? Só ontem que eu consegui ir na rua e comprar o material para finalizar a limpeza aqui. Eu fiz uma limpeza com o que eu tinha disponível, né? E ontem eu comprei mais algumas coisas para conseguir, né, tentar efetivar o controle. Fora isso, né, eu também andei pesquisando sobre pulga, o ciclo de vida dela, né, e tentando buscar formas de fazer o controle. Então vou dar uma voltinha aqui agora e mostrar para vocês a situação e explicar realmente como que tá. Então, gente, eu percebi a infestação de pulga primeiramente aqui, próximo à minha horta. O cachorro costuma deitar aqui do lado para dormir. Então, quando eu vim aguar a horta, subiu bastante pulga na minha perna. E como era muita mesmo, aí eu já vi na hora que se tratava de uma infestação. Então eu tinha um resto de veneno em pó, que eu até mencionei que eu estava usando na pelagem dele. Eu joguei principalmente onde fica mais deitado, né, mas não era suficiente para cobrir a área. Eu também tinha um pouco de cal de obra, então eu salpiquei cal nesse trecho aqui todo. E tinha uma água do banho que eu tinha dado nele na véspera, com um Botox. Eu não tinha jogado fora ainda, porque eu estava deixando para as pulgas que estavam lá dentro morrer, né? Depois que eu joguei a cal, eu vim com o regador e molhei, né? Então esse trecho todo aqui tá com cal e água com Botox. E eu acabei isolando também esse pedaço para o cachorro não vir para cá, né? Porque podia se contaminar, intoxicar. Então tem um ferro aqui, né, atrapalhando a passagem. E essa caixa d'água aqui, uns tocos, né, um pedaço aqui de tampa de concreto, improvisando, para ele não ter acesso e não ter nenhum outro tipo de problema com ele. Tá, então isso aqui tá desse jeito aqui desde domingo de tarde, que eu espalhei. Já reduziu bem a pulga nesse trecho aqui, mas quando eu venho cá ainda sobe um pouco, né? E infelizmente depois eu percebi que a infestação não se resumia a esse trecho, até porque o cachorro ele não dorme num lugar só, né? Eu comecei a identificar outros pontos aqui em volta de casa e também achei um outro foco de infestação. Aí eu vou, né, passar lá para mostrar também. Bom, gente, aqui tá o prato, né, pegando um sol aqui, se coçando também, né, tadinho. Tem bastante pulga nele ainda. É, nas pesquisas que eu fiz, fala que apenas 5% das pulgas costumam ficar no cachorro. O resto estão em outros locais do terreno, né? Nessa caixinha d'água aqui, que eu coloquei
né, água com botox, dei um banho nele, deixei ele imerso aí dentro da água um tempo, né, o prata, para agir o veneno. Tem um restinho de água ali dentro ainda. À medida que eu vou catando pulga na roupa, eu jogo ali dentro para elas irem morrendo. Então tem um barraquinho aqui, gente, que eu improvisei, porque como estava fazendo muito frio uns dias atrás, e o prata ele não gosta de dormir num lugar só. Cada dia ele muda. Pode ser até por causa das pulgas, né? Eu fui improvisando vários abrigos em volta de casa. Tem uma caixa d'água que eu fiz uma casa. Ali próximo ao carro também tem um pano para ele deitar. Aí eu fiz um barraquinho aqui de madeira e lona também para ele poder se esconder. E era um ponto que ele dormia muito. Então aqui também deu uma infestação. Eu já joguei aqui também o pó que eu comprei ontem. E depois joguei água por cima também para entranhar um pouco na terra, né? Que as pulgas costumam se enterrar para esconder. E aqui é outro ponto que eu percebi que tem muita pulga, né? A perna fica até preta na hora que eu começo a andar aqui. Não dá para mostrar porque é bem pequeno, mas eu vou tentar mostrar pelo menos uma, né? Que eu tô conversando aqui, ó. E tem uma pulguinha andando, ó. Então, gente, tava pior, porque como eu já fiz essa ação, melhorou. Só que, né, ainda existe a infestação aqui. Então eu vou fazer mais controle. Eu comprei um saco de cal, que eu vou pulverizar aqui na varanda, né? Em frente à casa, na verdade, né? Na beirada da casa, inclusive, eu já joguei do veneno também. Fui rodeando a casa, tentando formar uma linha de proteção para ver se eu evito da pulga entrar aqui na varanda, né? Porque se ela começar a criar aqui dentro de casa, vai piorar a situação. Então eu vim com veneno rodeando a casa para tentar impedir o avanço delas para cá. Elas gostam muito de greta de muro assim, gente, tá? Costuma botar ovo na parede. Então por isso que eu primeiro fiz essa ação nesses pontos para tentar evitar que a infestação delas chegue para cá. Apesar que o ponto crítico é aqui e aquele outro que eu mostrei, né? À medida que o cachorro vem andando, as pulgas acompanham ele e pode querer pular ali também. Então a ideia minha é isolar o prata no curral. Vou ter que deixar lá alguns dias para pulverizar aqui no terreiro o cal, né? Ele não vai poder ter acesso nesse cal durante um bom tempo. Vou ver se eu deixo ele lá pela mesma semana. Mas eu vou fazer um abrigozinho para ele, deixar de cercadinho. Lá tem telhado. Né, vou tentar deixar ele o mais confortável possível, mas ele vai ter que ficar restrito lá no curral durante uns dias, né, para eu tentar diminuir o máximo possível as pulgas aqui no terreiro. E como ele está medicado, as pulgas que estão andando nele, né, o remédio ainda está fazendo efeito, o que eu coloquei estilo puron, né, que você põe no dorso. Então durante 28 dias mais ou menos continua agindo. Então as pulgas que estão andando nele, teoricamente, deveriam morrer, né? Na prática, não vou dizer que está acontecendo, porque igual mencionei, tem meses que eu estou dando remédio para ele, já tentei vários tipos, remédio que já me indicaram, inclusive em outros vídeos, e até agora nenhum foi realmente efetivo, tá? Mas eu vou fazer o serviço aqui agora e mostrar para vocês, né? Porque se alguém também tiver com esse problema, é uma medida mais barata que eu vi aí, né? Para quem tem terreiro de terra, é usar a cal. Se eu fosse comprar veneno para bater no terreiro todo, ia ficar extremamente caro, né? Um saquinho desse é 20 reais. Sendo que o saco de 15 quilos de cal, se eu não me engano, eu paguei 16, né? E deve dar para espalhar bem aqui no terreiro. Creio que um saco só não vai dar para tudo, mas eu vou espalhar bem aqui próximo de casa e nos pontos críticos, né? Onde eu sei que tem mais pulga. Cheguei aqui no curral para mostrar melhor qual que é a minha ideia. Eu não estou querendo deixar ele amarrado. Então eu vou tentar arrumar umas madeiras velhas, umas tábuas velhas e pregar na parte de baixo aqui, formando um cercadinho, né? Para ver se evita dele sair. Nesse trecho aqui, eu acredito que ele não passa, né? Mas ali no fundo, aqui embaixo e principalmente aqui na frente, né? Tem passagem. Então eu vou colocar algumas tábuas pregadas aqui. Vamos ver se vai dar certo, né? Aí eu deixo água, comida para ele aqui à vontade durante alguns dias para ir diminuindo a infestação ali em volta de casa. Apesar que o ciclo de vida da pulga é meio prolongado, né? De 3 a 4 meses aí. Mas o que eu consegui diminuir ali em volta de casa antes de trazer ele de volta, né? Já é válido. Aí depois disso vou ter que ir fazendo controle com banho, repetindo a medicação,
sempre que possível, jogar uma água no terreiro, porque pulga não gosta de terreiro úmido, para conseguir, né, controlar essa infestação. Finalizei o cercadinho, gente. O prata já está até ali dentro. Tem que ver se vai segurar ele, né? Encaixei as madeiras ali, deixei o mínimo de vão entre elas. Já tem uma vasilhinha de água ali no fundo, né? Daqui a pouco eu vou pôr comida. Olha lá o tadinho coçando. E tem bastante pulga, mas é igual eu mencionei, a maioria tá lá no terreiro. Então tentar acabar com elas lá, cuidar ao máximo para resolver isso logo. Tá? Então agora eu vou inclusive lá pro terreiro espalhar cal, que eu ainda tenho que jogar uma água também antes de finalizar o dia. Bom, gente, finalizei aqui. Um saco não deu para jogar no terreiro todo. Eu criei um perímetro de proteção em volta da casa, né? Fui contornando até a parte de cima aqui. E agora eu vou vir jogando água, né, para fazer essa cal entranhar mais na terra, porque normalmente as pulgas ficam escondidas debaixo do pó. Eu acho que deu para notar no vídeo aí, gente, que eu usei máscara e óculos, porque cal resseca muito a pele, né? Pode então machucar o trato respiratório, os olhos, né? E depois eu tenho que lavar bem a mão, já tirei o grosso, mas depois lavar com mais atenção, né, para não prejudicar a pele. Então, se porventura alguém for usar aí, tome os devidos cuidados para não ter nenhum problema. Tá, então apesar da cal não ser um veneno para a pulga, ela acaba incomodando, o ambiente não fica favorável à proliferação da pulga. Então a princípio aqui a ideia é essa. Te falo a verdade, o grande controle aqui talvez quem está fazendo sou eu. Eu acho que eu já matei, acho não, tenho certeza que eu já matei muito mais de 500 pulgas na unha, né? Vou pegando e espremendo na unha. E uma pulga, né, pode botar aí em torno de 30 ovos por dia, gente. Então 500 pulgas aí que eu matei na unha são 15 mil ovos a menos por dia, né? Não é que todas são fêmeas, né? Mas eu já matei mais de 500, vou matar mais algumas aí nos próximos dias. Então até isso, né, tá ajudando muito no controle. Fora isso, tem um veneno que eu usei em alguns pontos, o veneno que tá no prata. Então, né, agora aqui é todo dia fazer morrer mais pulga do que nasce. Apesar que é algo complicado, né? E o meu grande medo no momento é essas pulgas passar para dentro de casa, achar um cantinho favorável lá, né? E se espalhar lá dentro. Então por isso que eu foquei nesse perímetro aqui de proteção, afastei o prata da casa e nos próximos dias aqui é ir fazendo esse controle que eu mencionei. Bom, gente, já é final do dia. Não sei se vai dar para ver no vídeo aí, o sol até já se pôs. Eu agora vou pegar a mangueira, jogar água aqui. Como vai começar a escurecer, eu nem vou filmar. Mas em breve eu trago novidades para vocês sobre o controle aqui das pulgas. Se deu tudo certo. Vou falar da saúde do prata também. Tá? Por enquanto, apesar que ele está infestado de pulgas, ele está com bom apetite, né? Não, parece que não está com nenhum problema grave aí devido às pulgas. Bom, gente, então é isso aí. Até um próximo vídeo e um abraço!